estamos a ver a peça In Glitch We Trust, porque o glitch é um erro no sistema. Estamos a recuperar tudo isso das imagens e do som e fazer uma peça. Isto é um coletivo que a gente tem, que são os United VJs. Fizemos várias coisas ao redor do mundo e estamos super orgulhosos de poder apresentar o SESC, uma instituição cultural magnífica desta ordem. O mapping do espeto e dos United VJs, eles captaram muito bem a essência desse trabalho e desse conceito e propuseram uma variedade de elementos gráficos, geométricos, que dialogaram com a fachada do edifício, encantando muito a população. Acho que os 3 dias de apresentação, a população ficou muito interessada e mostrou, na verdade, o quanto a tecnologia pode encantar as pessoas. Bom, sim, a gente veio especialmente para ver. Eu sabia que ia ter um novo horário aqui hoje, então não podia deixar de vir para essa belezura aí para a gente. A gente veio justamente pro evento que teve hoje, a inauguração do SESC, que tá demais, divina, maravilhoso. E a projeção no final que foi do vídeo. Nossa, isso aqui tá lindo, vocês estão vendo. United VJs fucking rocks.